Depois de um ano marcado por enchentes e temporais fora do comum, que prejudicaram a vida de milhares de gaúchos, fica evidente a necessidade de prever eventos como esses. Por isso, a Secretaria Estadual do Meio Ambiente colocou em funcionamento uma sala voltada para a prevenção dessas situações de risco. Observar mudanças climáticas e atuar na prevenção em casos de cheias. Com este propósito, a sala de situação começa a operar na capital. Aqui é possível identificar a chegada de chuvas e temporais no Rio Grande do Sul e também acompanhar o nível dos rios. Enchentes como as que atingiram o estado no ano passado são um exemplo de situação que pode ser amenizada através do aviso emitido pela sala à Defesa Civil. No futuro, a gente espera que todos os órgãos envolvidos na questão de políticas públicas sejam também avisados dentro dessa rede. A sala de situação foi criada em 2013, mas começou a funcionar agora, graças à contratação de uma equipe de uma empresa especializada. Ao todo, são monitoradas 38 estações hidrológicas que acompanham o nível dos rios e quase 130 que medem a chuva no estado. A gente consegue acompanhar essa questão climática com uma frequência bastante boa, com uma exatidão bastante boa, de sorte que o estado possa tomar todas as providências. Eventos extremos, como a tempestade que atingiu a capital no dia 29 de janeiro, ainda não podem ser captados com precisão. Mas a expectativa é que no futuro seja possível fazer previsões mais exatas. A gente espera, né, com a contratação de radares meteorológicos, contratação de uma rede, integração com a Argentina, integração com o Uruguai, integração com o Centro Nacional de Desastres Naturais, ter, né, a possibilidade de fazer toda a previsão de alteração de clima e de tempo em tempo adequado. Então, aí sim, seria possível prever a ocorrência do vendaval.